Olá pessoal, tudo bem? André Bona do Blog de Valor e mais um vídeo no meu canal sobre Finanças e Investimentos para você. Nós estamos aqui sábado e o quadro é Hashtag Pergunte ao né? Então aqui é o quadro onde você manda suas dúvidas e eu respondo suas dúvidas diretamente aí é, para você mandar essa dúvida é só você clicar na nossa área de comentários aqui fazer sua pergunta Hashtag perguntealbona, ou no Twitter, ou no, no, lá no, no, no Facebook do blog de valor, que eu vou fazendo um apanhado, vejo várias perguntas e vou fazendo os vídeos aí para responder a maior, a, a maior quantidade de pessoas que eu, que eu puder, ok? Então vamos lá. Hoje nós temos uma dúvida aí do Moisés. Ah, já ia me esquecer. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, clique aqui para se inscrever e tem o um sininho aqui, você clica também. Para marcar para você poder receber as notificações. Agora vamos voltar ao Moisés. Então Moisés me fez a seguinte pergunta: Olá André, tudo bem? Primeiro eu venho agradecer você por vir nos educar financeiramente. Obrigado mesmo. Eu que agradeço, Moisés. Eu que agradeço a, a, o carinho de vocês. Tenho uma dúvida: o FGC protege somente o valor investido ou protege o valor mais a rentabilidade que foi acumulada até o momento? Claro que esteja dentro dos 250. Né? Essa é pelo Moisés. Moisés. Excelente pergunta, é uma dúvida comum, por isso, inclusive, eu selecionei a sua pergunta para responder, porque eu sei que muita gente tem essa dúvida, é, mas é muito simples, tá? É, o FGC, ele vai proteger o valor que tiver investido, atualizado, na data de uma eventual decretação de intervenção do Banco Central. Então, por exemplo, se você faz um investimento de, de 180 mil num, num determinado banco, num CDB de um banco, é... Todo dia esse CDB vai sendo corrigido, porque o CDB né, tem a rentabilidade diária. Então ele vai, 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 vai. Aí vamos supor que num dia que acontece um problema com esse banco, a intervenção do Banco Central, que significa que esse banco vai quebrar, ou quebrou, enfim, é, a intervenção do Banco Central, esse saldo seu atualizado está em 228 mil. Então o FGC vai proteger o seu saldo atualizado da data da intervenção 228 mil. Tá? Então sempre o que a gente sugere, o que eu sugiro, o que eu acho não é que eu sugiro, mas que eu acho é, como se diz é prudente que o investidor faça é que ele faça uma estimativa de rentabilidade é, aproximada e faça um investimento inferior ao 250 mil considerando o prazo que ele vai manter o investimento para que este prazo com o rendimento adicionado é, não ultrapasse os 250 mil então dependendo do prazo se o prazo for muito grande se a taxa for muito grande é lógico que você vai ter que diminuir o montante para poder ficar dentro de, disso aí mas respondendo à sua pergunta é isso ele protege tanto o valor investido quanto a rentabilidade é, desde que todo o montante não esteja acima dos 250 mil beleza então se tiver acima de 250 mil aí você vai estar tá protegido dos 250 mil se tiver abaixo dos 250 mil vai ser o valor que tiver é colocado então sempre é, é prudente né um investidor pensar na hora dele decidir é, em fazer essa aplicação protegido pelo FGC. Tem investidores que têm um apetite mais por risco que até gostam de, de passar do FGC se a taxa for muito boa né, e quer correr esse risco. É De cada um, eu não vou dizer que está certo nem que está errado, mas é, o que eu digo é que você tem que refletir sobre isso e ver o que, como você se sente mais confortável. Mas respondendo à sua dúvida é isso, é muito simples esse processo, tá Então vai proteger sim o valor investido e mais a rentabilidade, limitando sempre a soma dos dois, ao 250 mil, que é a proteção atual, enquanto eu estou fazendo o vídeo, mas de tempo em tempo o FGC também pode corrigir esse valor aí para cima, tá? É, então era essa dúvida aí que eu quis tirar hoje, a dúvida do Moisés. Se você tem dúvida também, se você quer fazer uma pergunta, se você gostaria que essa pergunta fosse colocada aqui, então você coloca na área de comentários, hashtag Bona no Twitter, no, no blog de valor, lá no Facebook do blog de valor. É, que eu vou selecionar algumas e vou responder sempre aos sábados para você, porque o sábado é um dia mais tranquilo da gente fazer, a gente precisa fazer a barba, pode ir com qualquer camisa, né? E fazer a coisa bem descontraída aí, como a gente está fazendo. Então, é, gostou? Marca no joinha, clica aqui em inscrever-se no canal, tá? Vai aparecer uma bolinha para você inscrever. E também vá no blog de valor.com.br é, e cadastre o seu e-mail para receber minhas dicas aí para você. Então era isso, um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.